Ligo agora. 80, tá completo ele? Completo, filho. Falta um carregador, né? Você jogar com outra pessoa. Salve, rapaziada. Beleza? Chegando aqui. Cheguei. Chegando aqui, galera, com mais, né? Vídeo aquisição. A bolsa tá aqui. Vocês podem ver. Tá ligado? Grandona, velho. É, a bolsa tá aqui. Galera, desculpa aqui, porque aqui é onde eu faço minhas experiências, certo? Vamos começar aqui, galera. Vou colocar aqui. São duas bolsas. Tem essa aqui, correto? E essa aqui. Beleza? Vamos lá. Teve uns carrinhos que eu comprei, galera. Eu vou mostrar em timão. Que esse aqui foi do outro dia que eu comprei. Que é esse carrinho aqui que eu tô tentando consertar. Que é um carrinho... Que é aquele carrinho caixa de som, né? Se eu conseguir consertar, eu trago o vídeo. Se eu não conseguir, né? Não vou trazer vídeo, não. Tem aqueles carrinhos. E tem outros carrinhos também que eu peguei. Que depois eu mostro pra vocês. Beleza. Vamos começar por aqui, ó. Deixa eu botar outra bolsa lá, rapidão. Vou botar na outra bolsa lá. Primeira coisa aqui foi os roteadores, galera. Marco, pra que você quer roteador? Galera, se vocês não sabem, tem algumas marcas de roteadores, alguns modelos, que eles aceitam você colocar atualização e ajuda a jogar jogos de PS2 também via roteador. Tem uns que tem uma performance melhor. Então, pra mim testar, né? E se estiver funcionando também, um roteador é sempre um roteador, né, galera? Aumenta até o Wi-Fi, né? E também tem um detalhe também, cara, desses roteadores, que são as fontes. As fontes, geralmente, elas são 12, 6 volts. Ó, esse aqui, por exemplo, esse aqui é de 12 volts. Beleza, eu vou colocar aqui rapidão para não demorar muito. Vou tentar correr aqui, beleza? Aí vem umas fontes também. E essa fonte aqui é 5 volts. Né? Muito bom, 5 volts. Eu sei que estou usando essas fontes, caso eu pegue algum videogame que esteja sem fonte. Essa é de 12 volts também, correto? E aqui é um mini roteador, né? Pequenininho, duas antenas, né? Nesse lotezinho dessa bolsa aqui, galera, dos roteadores, eu paguei R$10 em tudo. Veio também outra fonte, essa fonte aqui é de 9 volts, muito bom para videogame também. Correto? Essa aqui é uma fonte de 12 volts também, parece ser de notebook. É uma boa fonte também. E essas fontes são caras se você for comprar separado. E uma tomadinha que eu vou utilizar também, mano. Também vou utilizar essa tomadinha também. Eu vou entender no outro tutorial. E um termômetro aqui, galera. Termômetro para ver a temperatura, né? Que interessante também. Tá bem de graça também. Galera, essa tomada, eu vou explicar para vocês por que eu trouxe ela também. Mas... esse lote todo foi R$10. Agora o lote de 80, né? Opa, minha lasanha. Nada menos que um Master System 3 Compact. Que isso, velho. Vou pegar aqui as fitinhas. Veio com 5 fitas da série vermelha. Nada mais aqui dentro. Tá vazia a bolsa. E vamos lá. 5 fitas da série vermelha. Tá embolado, galera, porque eu não tive nem tempo de desembolar, né? Então tô trazendo pra vocês aqui, certo? Mas de qualquer forma, tá aí. Vem com essa caixinha aqui, canal 3. Essa caixinha aqui que eu vou guardar, não vou utilizar ela. Correto? Vem com o controlezinho original. Esses controles são muito gostosos de jogar. Eu vou estar fazendo outros vídeos, galera, relacionados. Vou mostrar os jogos. Veio aqui, ó. Gangs Tower. Tower, né? Cidade dos gangsters. Wanted. Zashun. Esse jogo eu não conheço, não, galera. Rambo 3. Esse deve ser de pistola, com certeza. E Space Hell 3D. Ah, 5 fitinhas, ó. 5 fitinhas bonitas, são em bem bom estado, correto? Tá aqui. Veio também o videogame, tá muito bom estado, só que aqui o botão de pause tá, né? Ele tá preso, não tá descendo, liga e desliga, correto? Veio o controlezinho, um controle, né? E é o controle mais antigo pela cor, a versão mais antiga, correto? Vou estar limpando ele.
Mas ele tá muito sujo, é muito sujo mesmo. Muito sujo mesmo. Ele é a fonte interna, tá? Tá até tampado aqui, ó. Eu vou estar fazendo modificação. Eu já fiz modificação aqui no canal, galera. De como colocar a V no Master System. Eu vou estar fazendo de novo, porque eu vou fazer nesse. Então eu aproveito e gravo. Vou estar botando a V. Mas resumindo, né? Eu vou estar fazendo o mod AV nesse Master System. Primeiro eu vou estar fazendo uma limpeza nele, lógico. Tá fazendo uma limpeza, né? Limpando bem a carcaça, que tá aqui meio dura, ó. Tá fazendo uma limpeza, correto? E o mod AV nele pra estar jogando. Maicon, você vai jogar nele? Galera, não precisa vocês fazerem essa pergunta aqui, mano. Não precisa. Vocês sabem que aqui a gente, todos os aparelhos que nós pegamos, nós utilizamos aí. Entendeu? E, de qualquer forma, vai ficar aí um videogame pra gente estar utilizando. Né? Tem alguns jogos que a gente vai estar testando. Eu vou fazer, ou eu posso fazer em live os testes das fitas, ou fazer por fita separada, ou um outro vídeo separado, beleza? Depois que eu colocar o AV mod. Eu sei que eu já fiz, galera, AV mod aqui no canal, mas eu quero atualizar o vídeo lá, entendeu? Então, vou estar gravando de novo outro AV mod aí pra Master System, beleza? Espero que vocês tenham curtido. Quem gostou aí, deixa nos comentários aí. Precisa comentar qualquer coisa. Comenta vírgula, um e me manda, entendeu? Só pra saber que vocês assistiram o vídeo aí, beleza, galera? E deixa aquele like aí. Vamos ter mais uma... Tá bem sujo, né? Eu vou ter mais um videogame pra nossa coleção e a gente tá jogando também, né? Não é só coleção, né? Aqui não é só colecionador. A gente acaba utilizando pra jogar também, né? E uma ferramenta legal. Esse controle aqui é bem gostoso pra jogar, velho. Você é louco. Eu vou dar limpeza nele. Beleza? Então vou fechando por aqui. Espero que tenham curtido. Não esqueça de deixar aquele like. Se você é novo no canal, seja bem-vindo, né? Ao canal geral dos games. Canal que nós jogamos desde jogos retrôs até jogos modernos. Jogamos de tudo aqui, né, galera? Sem frescura. Videogame sem frescura, né? Vamos dizer assim. Então é isso aí, galera. Fechando por aqui. Tamo junto, misturado. Valeu, galera. Fui!